sábado, 7 horas da manhã, a formiga. Enche o peito, meu filho. Bora, meu filho, enche o peito. Enche o peito. Disse o preço agora, cada canto é 100 conto. Diga seu preço agora. Já, viu? 300. Aí, mano, 500 é seu preço. Já tá vendido. Mais um para encerrar o vídeo.